Na sua opinião, quem é melhor no futebol? Primeiro vamos apertar o like e inscrever no canal Masca News. Para jogar é bem simples, basta parar o vídeo, que mostrará o resultado com as notas dos jogadores em imediato. Chame seus amigos para jogar também. Você e seus amigos poderão jogar à vontade. Ao saber a sua escolha, faça seu comentário, comentando quem é o melhor jogador de futebol. O primeiro comentário será fixado. Vamos jogar!